Salve galera, Pedro Rocha na área, ou Pedro da Bandit, como vocês preferirem aí no canal, certo? Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Hoje é um vídeo bacana, interessante, e muita gente aí gosta, né? Hoje eu vou estar mostrando aqui primeira vez pra vocês o meu som, o que eu tenho aqui no meu porta-mala, certo? Vou estar mostrando pra vocês os amplificadores e etc, os fios, qual que eu tô usando. Vou falar tudo nesse vídeo aqui, certo? Se você já estiver gostando, já deixa aquele like, compartilha, comenta. Comenta também qual que é o seu projeto do seu som aí nos comentários, certo? Esse aqui é meu primeiro som. É um som meio assim, não tão básico, né? É um som que muitos caras aí usam pra racha, né? Esse alto-falante. E vou estar mostrando pra vocês aqui no vídeo. Se você estiver gostando, já deixa aquele like. Pra quem não é inscrito, se inscreva no canal, já dá aquela força, certo? Compartilha. Meu, esse vídeo vai ser da hora, certo? Vou estar mostrando agora pra vocês ele tocando. Mas primeiro eu vou falar o que tem dentro do porta-mala e os amplificadores, certo? Acompanha aí. Bom galera, começando aqui na parte de dentro. Aqui eu tenho uma TS400, certo? Aqui, uma Taramps 3000. Ele é um canal mono e um canal estéreo. Ele é de 1920 RMS em 4 ohms. E aqui tem um processador da Expert, né? E aqui eu tenho um JFA 120 amperes. Esse aqui eu, quando tipo, tô em uma festa, essas coisas assim, faço um negócio em casa, um churrasquinho entre família, vou lá, ligo ele na tomada, sem ter problemas de ficar preocupado de descarregar as baterias. E aqui tem uma bateria de 60 amperes, que é pro som, e é do cofre, né? E os fios que eu tô utilizando é tudo 25 milímetros, barramento. Tá uma bagunça, porque ainda vou arrumar, certo? E um disjuntor. Caso queimar, antes de fechar o curto, o disjuntor já desarma. Fechou? E aqui atrás, ó, eu tenho o famoso tornadão. Esse aqui, rapaziada, é de 18 polegadas. Não me perguntem como eu fiz para colocar ele aqui dentro no Voyage Sedan. E aqui tem uma D200, cone do jarrão, né, de alumínio. A caixa, tudo bonitinho. Fiz tudo mesma cor, foi eu que pintei. Aqui foi o defeito que deu, porque eu tentei colocar ela por dentro, né? Porque ela não cabia aqui por fora do porta-mala. Meu, essa caixa e esse alto-falante é muito grande. E essa linha do Tornado é de 3000 watts, 1500 RMS, 4 ohms. Fechou? Agora eu vou estar colocando umas músicas nele para tocar e para vocês verem o grave que esse alto-falante dá. É um excelente alto-falante. Ele é usado muito para racha também. Além do SDS, que é Eros, o Vulcano também, que é da mesma... Acho que é... A carcaça deles é igual. Dele e do Vulcano é igual, mas muda o bobina, essas coisas. E a caixa é full trap. Para quem quiser perguntar qual que é a caixa, é full trap. Tá zero, rapaziada. Zero. Certo? Agora eu vou estar colocando aí as músicas para você estar vendo o gravão que esse excelente alto-falante de 18 polegadas dá. Meu, ele é muito parrudo. Olha o tamanho dele, cara. Aqui, ó. 4 dedos já é a altura do final do porta-mala aqui. De comprimento. Aí, ó. Aí ali tem a bateriazinha no canto. Certo? Eu vou estar ligando agora para vocês verem o grave que esse som dá. Acompanha aí. E bom, galera, primeira música que eu vou tocar aqui, mas eu não vou colocar muitos minutos ou até mesmo muitos segundos por causa dos direitos autorais, certo? Primeira música que vai estar tocando aí, Mande em Favela, do Hungria. Acompanha aí. Respeita, caralho. E agora, rapaziada, eu vou colocar uma música de campeonato. De racha de som. Me mira, mas me erra. Se liga nesse grave, mano. Corrente. Tenta copiar os meus projetos, tenta ser igual a eu. Sua frente você nunca será. Corrente, meu.
agora, rapaziada, eu vou estar tocando, mano, do Hungria, novamente. Mano, a música do Hungria é foda. Espero que esse vídeo um dia chega nele, mano. Vou colocar aqui, provavelmente. Grave macio, estendido. Vai beijar minha boca, tem que acender meu caos. Aí parceiro, hoje esse grave vai tremer minha caveira. Vou dar trabalho até de manhã. Fume que esconde, olha maloqueiro. Aonde para hoje é só grave e o whisky nessa chave. Bom, rapaziada, agora a gente vai tocar esse rap também que é da hora, mano. Mano, vai disparar alarme essa música, velho. Onde tem abelha, formiga come sal. Se liga nesse grave, velho. Parece que o alto-falante vai pular da caixa, mano. Quem acha na terra e uma ameaça e também queima borracha. O horizonte levemente apagado, 6 horas da quebrada. Não, quem comanda, bandido de patente, vagabunda paisana. O comboio, muriçoca suspira, assusta, intima logo quando vira quina. Quem for mais fraco corre, é instinto natural. Aonde tem abelha, formiga come sal. Assalta, firmeza, amanhã, moleque viver. Cada É forte, hein, rapaziada? É forte, mano. Tornado 18 é um subgrave preenchido, mano. Bom, rapaziada, o vídeo foi esse, certo? E se você gostou, deixa aquele like, comenta aí qual que é o seu projeto do seu som que você tem no seu carro, certo? Você viu aí que o porta-mala não aguenta, treme tudo. Um tornado de 18 faz um regaço. 2 de 15 dá mais aquele ataque, né, mano? É da hora também. Mas eu queria de 18 porque dá aquele subgrave mais preenchido, né? E o vídeo foi esse. Mostrei meu projeto pra vocês, certo? Se eu for mudar alguma coisa mais pra frente, eu vou estar filmando também pra vocês. Eu vou dar umas cortadas nas músicas, porque pra não atingir direitos autorais aí no canal. Fechou? Até o próximo vídeo. Compartilha, mano, se você gostou. Deixe seu comentário, porque, mano, mexi na configuração ali, até eu fiquei surpreendido com a batida do tornado, certo? Parece que o alto-falante ia pular da caixa, mano. Ele excursiona muito. Além de ser maior, né, 18 polegadas. E é isso. É um projeto simples. No próximo vídeo eu vou estar explicando para vocês o quanto que eu gastei em cada eletrônico que está aqui nesse carro de som, certo? E tamo junto. Fecha com nós, até o próximo vídeo.